2, 3, vamos brincar! Vou dar uma galinha pra você. Eu vou comer um vinho. Ah, eu queria tanto comer uma maçã. Uau! Cascão, Mônica, agora é minha vez de contar. Tá bom, você vai se esconder. Vamos, Mônica. Um, dois, três. Cascão, pega o lixo. Errou!
Eu vou procurar do outro lugar. Um beijo, até o próximo vídeo da Turma da Mônica.